Passando 11:34 para terminar o jogo, primeiro tempo ainda, e no placar já. Olha o Paysandu chegando perigosamente agora com o Mike, limpou, clareou, bateu. Passa a esquerda do Vinícius com o U da galera, tiro de meta. No placar, anote! Autorizado pelo árbitro do jogo, Cassiano já saiu. A barreira fica no interior da grande área. Também Vitor Lindenberg autoriza o árbitro. Quem é que parte? Quem é que parte? É o Lindenberg. Apontou, colocou nas mãos do Vinícius. Aí, Adailson. Mexe, mexe, é um pula-pula na área, danado. O árbitro vai lá, chama a atenção de todo mundo. Vai pra cobrança, Fábio Matos. Ajeita o camisa 10 bicolor. A chuva já passou, felizmente. Lá vem o cruzamento. Bola erguida no meio da grande área. Soco do Vinícius. Dá pra quem? Pro Cáceres. Recuou na fogueira. Cortou na hora H, Gustavo. Virando jogada pro Felipe Marques. Que acabou de entrar. Tava fora. Lá vem Felipe Marques. Leva pra canhota. Passou no primeiro. Do segundo, bateu. Dois. Vamos até 47, são dois de acréscimo, sai jogando o Paysandu com o Maicon Silva, entregando para Moisés, perdeu para o Esquerdina, vai embora pelo remo, já passou o Felipe Marques, lá vai o Esquerdina, bateu! E a bola vem para a equipe do Paysandu, tenta sair jogando pela intermediária com o Fábio Matos, ele gira para lá, para cá, rolou na direita, ela vem para o Cassiano, parte pela equipe do Paysandu, tentando o gol de empate, lançamento para Walter, bateu direto, defendeu Vinícius, autorizado pelo árbitro do Jabarreira do Remo, autoriza o árbitro do espetáculo, para a cobrança também chegando lá, o Vitor Lindenberg, é o Walter, apontou, chutou um foguete, espalma o goleiro. O Remo com o Isaac auxiliando a defesa, rolou para trás, batida a bola para frente, é um bate-rebate tremendo, vem no miolo com o Perema, perdeu. Olha o contra-ataque do Remo, carrinho foi dado do Fábio Matos, é expulso. E tá expulso.